Moleque Saci, quando eu disse que eu vim para o paraíso, não é minha para o paraíso. Saci, é. Vamos amarrar esses caras. É. Esse neguinho que nem eu aí, iria estragar a gente desse cara até quatro. É. Esse é o terceiro homem que contata o trio de bandido que a gente procurava. Peraí, levanta a cabeça desse cara. Ei, eu conheço esse cara, rapaz. Se lembra da tocaia? Foi ele que tocaiou. Ele tocaiou e eu depois fui em cima dele, brinquei com ele corpo a corpo. E eu ganhei dele. Ai. Na hora que eu tava dominando ele, aí chegou o amigo dele e atrapalhou a briga toda. Calma, calma, meu amigo. O ferimento é grave, mas não é mortal, não. Dessa você escapou. Pegou tudo? É isso assim? Vamos levar esses três peixes que pescamos pro delegado? É, ele vai gostar. É três peixes com sumo, mas é bom, né? Vai com isso, não tem corda pra amarrar. Esse aqui tá ferido, não só amarrar, não. Calma aí. Cala a boca, aqui. Seu delegado, foi uma diligência e tanta. O senhor precisava estar lá com a gente pra ver. Quer dizer que esses aí é que são os célebres Cosme e Damião. É, delegado, e além desses dois, tem mais um. Baixou a enfermaria, baleado. Eu aconselharia o senhor, delegado, a colocar um homem de vigia. Por enquanto, ele não vai dar trabalho, está ferido.
Mas assim que melhorar, é homem de dar trabalho. Cabo Galdino, me ajude aqui. Sim, senhor, seu doutor. Ai, devagar, não aperta. Sim, senhor, com todo cuidado. O senhor sabe que Jerônimo tinha levantado toda a pista e o rastro que os bandidos deixaram? Aquele mesmo que tiraram o Jerônimo da cadeia. Sim. Ele seguiu toda a pista, mas direitinho, como que fosse um cão perdigueiro. Sim. Ele anotou, aí seguiu em frente e disse assim, aqui pararam três. Mas adiante, eles aqui pararam para descansar. E depois que eles passaram aqueles três, que eles viram aquela fogueira no lugar, mas foi um troço impressionante, senador. Tá bom, eu já sei que Jerônimo é um notável rastreador. Mas agora fecha essa matraca, viu, Cabo Galdino? Deixa eu interrogar esses dois meliantes. Escute aqui. Cosme e Damião é nome verdadeiro ou é alcunha de vocês? Ah, não querem falar, não, né? Mas eu hei de encontrar meios de torná-los faladores. Para quem vocês trabalham? Quem paga vocês? Olha aqui. Se eu fosse um delegado às antigas, eu mandava dar uma surra em vocês para vocês falarem. Mas eu não uso desses métodos, não. Meus métodos são científicos. São métodos modernos, inteligentes. Eu hei de encontrar uma maneira de vocês falarem sem usar a violência. Esse daí, doutor, é só na base da ignorância. Bem, delegado, eu vou deixar o senhor interrogando esses dois e vou cuidar de algo muito importante. O quê? Gerônimo, mais importante que isso aqui? Sim, delegado, muito mais importante. Aninha, minha noiva, preciso matar a saudade, né? Ah, bom. Assim nem se discute, né? Deixa que eu interrogo esses dois aqui. Deixa eles por minha conta. E vá ver sua noiva. Vá, tá, até tá logo, Daniela. Obrigado, Cabo Galdino. De nada, Renan. Aparece, hein? Muito bem. Agora nós. Aninha. Tá. Experimente esse licor. É de pêssego. Será um tônico para você. Pode tomar sem susto. Eu, como médico, lhe afirmo que só pode fazer bem. Que tal? É gostoso mesmo, hein? Obrigada. Ah, você deve ter passado uns maus bocados, hein, Aninha? Ah, nem fale nisso, padre. Mas é verdade, eles me maltrataram. O pior de tudo foi a solidão, a espera. É. Ah, olha quem está chegando aí. Ô, Jerônimo. Como é que vai, pode ser? Como vai você? Jerônimo, Aninha nos falava dos dias em que ela esteve presa. Você não desconfia quem a raptou e por quê? Olha, as únicas pessoas que eu cheguei a conhecer foi Cosme e Damião. Mas é lógico que devia ter mais gente, porque através de mim eles queriam atingir Jerônimo, né? É, ah, mas está mais do que claro. É, eles chegaram até me obrigar a escrever uma carta para você. Carta? É. Não recebi carta nenhuma. Essa carta agora é inútil, não vale mais nada. Miguel, não entende, dona Doroteia. Eu não posso entender como que Jerônimo descobriu nosso esconderijo. Estava tão bem escondido, eu não entendo. Vocês são uns idiotas, inúteis, palermas e incompetentes. Mas, dona Doroteia, a gente faz o que pode e sabe. Vocês sabem e podem muito pouco. Nós tínhamos a Aninha em nossas mãos. Eu ia fazer uma jogada de mestre. Ia encurralar Jerônimo usando a vida de sua noiva. E agora? Agora, acho que não adianta mais a senhora mandar a carta para Aninha. Jerônimo soltou Aninha. Cosme e Damião estão presos. Trabuco estão hospitalizados. Quer dizer, foi tudo por água abaixo. Um azar danado. O azar, Miguel, é desculpa dos incompetentes. Vocês trabalharam mal, isso sim. Permitiram que Jerônimo seguisse o rastro de vocês, que descobrisse o esconderijo. Não souberam defender a preciosidade que tinham nas mãos. Idiotas! Aninha, além de Cosme e Damião, você não viu mais ninguém? Ou por outra, não ouviu nada que possa nos levar à identificação dos mandantes? Olha, houve uma única vez que eles esqueceram de fechar a porta direito. Então pude ver alguma coisa. Agora, por incrível que pareça, eu vi uma mulher. Era uma mulher forte, bonita, dominadora, mas não tinha nada de simpático. O tom da sua voz, o seu olhar, realmente chegava a assustar.
Mas eu não vi mais nada, porque o Cosmo descobriu e fechou rapidamente a porta. Será que isso ajuda alguma coisa? Sim, ajuda muito, Aninha. Aqui em Riachão, a única mulher que corresponde a essa descrição é Doroteia. Doroteia Ventura. Estamos apresentando Jerônimo, o herói do sertão. Nós não podemos aceitar a derrota, Miguel. O que a senhora pensa fazer? Cosmo e Damião correm o risco de dar com língua nos dentes? Isso não lhe preocupa? Claro, Miguel. Preocupa e muito. Eu tenho que dar um jeito de tirar aqueles dois da cadeia antes que eles falem demais. A gente está de perna e braço quebrados. Isso. Você está. Eu não. Eu já desconfiava das habilidades de Cosme, Damião e Trabuco. Por isso tomei minhas precauções. Ternura. Pronto, pai. Ternura, você conhece Miguel Turco? É um homem de minha inteira confiança. Trabalha para mim há muito tempo. Se bem que ultimamente ele vem fracassando um pouco. Mas todos nós temos direito de errar. Pelo menos poucas vezes. Eu ainda preciso. Providencie dois homens. Pois não, daqueles que eu mandei você selecionar. Pois não. Um momentinho. Eu estou esperando um advogado. Nós vamos precisar de um bom advogado. Você, Miguel, irá esperá-lo na estação. E diga a ele que a primeira providência será soltar Cosme e Damião. O senhor é delegado dessa jurisdição? Sou eu mesmo. Por quê? Doutor Jacinto Pedreira, advogado às suas ordens. Muito bem. E daí? Daí que, na qualidade de advogado, eu venho apresentar uma ordem de habeas corpus. Quê? Se não sabe o que é, eu posso lhe traduzir. É uma ordem para soltar imediatamente meus constituintes. E quem são os seus constituintes? São duas excelentes pessoas que atendem pelo nome de Cosme e Damião. Jacinto Pedreira, advogado? Com uma ordem para soltar Cosme e Damião? É isso que vocês acabaram de ouvir. Apareceu um novo advogado aqui em Riachão, dizendo se chamar Dr. Jacinto Pedreira. Aliás, está aqui até o cartão que ele me deu. É um tipo que seria engraçado se não fosse assustador. E já veio com uma ordem de soltura para os dois meliantes. Veio soltar os seus constituintes. Aliás, só faltou dizer os seus dignos constituintes. Espera aí. Isso aqui é muito interessante. Tem o nome completo de Cosme e Damião. Ué, o mais engraçado é que eles se chamam realmente Cosme e Damião. A não ser que esse advogado tenha tido a petulância de inventar nome falso para eles. Talvez o senhor tenha razão, doutor Fausto. Mas também de que é que nos interessa conhecer agora os verdadeiros nomes desses malfeitores? Bem, pelo que eu pude entender, delegado, o senhor foi obrigado a soltá-los. Pois é. E isso antes que eu pudesse submetê-los a um bom interrogatório. Ah, eu tinha os pássaros nas minhas mãos e escaparam entre meus dedos. Bem, pelo menos já temos certeza para quem eles trabalham. Doroteia Ventura. Doroteia? Ah, você está querendo dizer para o Coronel Ventura? Não, delegado. Doroteia está mandando e desmandando naquela casa. Aliás, eu acho que o Coronel Ventura nem sabe disso. Se é que ele está vivo, hein? O quê? Você acredita que o Coronel Ventura pode nem estar mais vivo? E se estiver vivo, é prisioneiro dentro de sua própria casa. Mas por que esse espanto todo, delegado? Vocês esqueceram que há pouco tempo atrás, Doroteia quase assassinou o irmão? Não, Jerônimo, vamos devagar. Isso não ficou nada provado. Ela jurou inocência. E atirou toda a culpa em nome do Curte. E o senhor acreditou nisso, padre? Bem, é tal coisa, não é? Deus disse, não julgueis para não seres julgado. Mas na minha opinião pessoal, é que o Curte disse a verdade. Não. Jerônimo tem razão. Se nós aceitamos que Doroteia já uma vez tentou matar o irmão para se apossar da fortuna e dos negócios dele, por que não acreditar que ela agora esteja fazendo a mesma coisa e com mais sucesso?
Alguém tem visto o Coronel Ventura aí por fora? O senhor viu ele quando esteve lá, padre? Não, eu confesso que eu não consegui ver. Aliás, ela me expulsou de lá quando eu insisti em falar com o coronel. Não vi. E o senhor, delegado, tem visto o Coronel Ventura nas últimas vezes que esteve lá? Não, quem falou comigo foi Dona Doroteia. Em nome do coronel, ela disse que ele não queria falar com ninguém. Ora, pelo amor de Deus, isso não prova que o Coronel Ventura esteja morto. Que conversa é essa? Bom, naturalmente ela está mandando e desmandando em nome dele. Só isso. O que seria de vocês se eu não soubesse fazer as coisas? Ainda estariam lá, na cadeia, presos. E então? Vocês deram algum serviço? Falaram alguma coisa ao delegado? Não, senhora. Nós não disse nada. De nós, ele não ouviu nada. Nós não deu uma língua nos dentes. Ótimo. Então, doutor Jacinto, o que, é que o senhor acha? Nós podemos ficar com eles aqui? Não, seria arriscado demais. Eles poderão voltar a ser presos a qualquer momento. E da próxima vez, poderão ser obrigados a dar com a língua nos dentes. É melhor mandá-los para bem longe. São o que eu posso dizer de fósforos queimados. Gosto da sua maneira de propor as coisas. Eu acho que nós vamos nos dar muito bem, doutor Jacinto. Quanto a você, Cosme e Damião, perderam qualquer utilidade que poderiam ter. Deixaram-se prender. Foram desmascarados, desmoralizados. E o que é pior, vocês sabem demais. Podem dar com as línguas nos dentes a qualquer momento. Mas nós não vai contar nada. Nós preferimos morrer a ter que trair a senhora. Ah, eu acredito muito nisso. Cicatriz, ternura, pé de vento, levem-nos. Dona Doroteia, a senhora não vai fazer isso com a gente. Afinal, nós arriscamos a vida muitas vezes pela senhora. Passamos um diabo na delegacia lá com o delegado. Nós não deu com a língua nos dentes, não traiu a senhora. São para os demais. Doutor, essa mulher está louca. Não diga isso. Ela pode ouvir. E se ela ouvir, você já sabe. Estamos apresentando Jerônimo, o herói do sertão. Dona Coroteia, dá licença. O que é? Ele está vindo para cá e já passou da porteira. Ele quem? Jerônimo. Na cidade de Riachão, as armadilhas se acumulam para destruir Jerônimo, o herói do sertão. Você vai acompanhar, passo a passo, os perigos que Jerônimo enfrentará na sua missão de justiceiro. Jerônimo, o herói do sertão. Thank you.